Ela bola com muito jeito, muito efeito e pouca força. Pegou por fora da bola. Desafiou o Barry, mas eu achei bola na linha. Vamos ver se vai ser ou não 15-40 com duas chances de quebra nesse momento para o Letão. Pode fazer 5-2 depois do break. Sacar para ganhar o jogo. Tem ainda dois desafios. Michael Behrer, da Alemanha. Defensivo excelente, alto, fundo, levou de volta o alemão para trás e o alemão foi espertíssimo, mexeu bem as pernas e com confiança cravou um smash dificílimo. 30-40. Bom saque, iguais. Vantagem Berra. Dentro, a bola do gol, Biziguai de novo. Vantagem para o alemão. O erro de Rubens confirma o seu serviço, Berra. Diminui a diferença, está 4-3 para o Letão, que vence por 1-0. Sport TV, o canal campeão. Nesse cenário inspirador, chafariz ali ao fundo, um lago. A gente vê o placar sendo creditado. Berra, você vê aí o alemão, está perdendo por 6-3 e 4-3 o segundo set agora para Ernest Gubis. O Letão vai sacar. Esse é o ATP 500, primeira rodada, chave principal em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos. A deixadinha foi legal, 0-15. Chegou sobrando o alemão. Quinze iguais. Saque firme, né? No meio. Usa muito bem as pernas, o Gubis.
e flexiona os joelhos e voa. Faz o contato lá em cima. 30-15. Quarenta, quinze. 30. 40-30. Será que alguém vai buscar essa bolinha aí? Tem que pegar, alguém tem que buscar. Pode virar um souvenir. Desafio. Dupla falta iguais. Os dois tenistas, aliás, com dificuldades para confirmar os seus serviços. Faz mais aces, mas comete também mais duplas faltas, o letão. Décimo ace. Confirma o seu serviço, faz 6-3, é um game legal o jogo. Belíssimo saque, aliás. Segundo saque, né? Cheio de efeito, firme. Low 15. Com tanta firmeza, força e profundidade que o Barry não segurou na munheca. 0-30. Na mão o Gulbis. Só que o Barry estava definido, estava decidido a chapuletar mesmo. 15-30. Thank you.
bolas Gubis para ganhar o jogo e avançar para a segunda rodada ou oitavas de final do ATP 500 de Dubai. De hoje até sábado, se acompanha as emoções com dois dos principais tenistas do mundo, Federer e Djokovic. Primeiro, 30-40. 30-40. Tirou o letão da quadra, iguais. Pelo gráfico dá pra ver como é impossível praticamente devolver esse saque. E esse também, né? Vantagem, Berra. Gubis, Berra confirma seu serviço, apesar de ter alguma dificuldade, estava 0-30. 5-4 para Gubis, que saca para tentar ganhar o jogo depois do intervalo. Sport TV, o canal campeão. Ernest Gubis tem a responsabilidade de sacar para vencer o jogo. Já está com 15-0, Das. Saque aberto, joga o adversário lá longe. Olha onde ele bateu essa direita. Que bela bola, lá no fundo, firme. Ó, jogou o adversário pra lá e finalizou bem do outro lado. Saque entrou de novo, 30-0. Triplo match point, o letão Ernest Gubis. Pode vencer o segundo jogo contra o rival em dois jogos nesse confronto. Falta 40-15. Se aproxima da rede, ignora. E vai para mais uma chance para vencer o jogo. A bola saiu mesmo. Ernest Gubis, da Letônia, cabeça de chave número 8, estreia com vitória no ATP 500 de Dubai. 63, 64, em cima do alemão Michael Berrer, Dácio Campos. É uma vitória tranquila de um tenista que tem muito talento, muito volume de jogo e que hoje oscilou muito pouco emocionalmente o Gubis. Como ele tem facilidade para fazer a bola andar.